Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, saiu mais um desafio hoje, vou trazer aqui pra vocês. Esse aqui, ó, visite o Ancoradouro, o Côncavo do Coral e o Lago Baiacura. Só nome complicado, vou mostrar pra vocês onde fica cada coisa. E vamos lá, já sabem que é a equipe Tumulto e assim que voltar eu mostro pra vocês onde fica cada coisa, beleza? Vamos nessa. Show de bola galera, já estamos decolando, você já é inscrito aqui no canal, se não é, se inscreve, já deixa seu like, eu vou mostrar pra vocês aqui onde fica o Ancoradouro. Ele fica aqui ó, bem aqui, aqui ó, aqui é o Ancoradouro. Mas vamos pular aqui, vou dar coordenada D8, D8, coordenada D8, você vem só cair aqui onde eu tô mostrando pra vocês, ó. D8, bem aqui nessa pontinha aqui, ó. Aqui, ó, você vai vir aqui, ó, tá todo mundo caindo, ó, tem um cara aqui, ó. Você vai vir aqui, e aqui é o Ancoradouro, ó, que beleza. Ponto de referência, Ancoradouro. Agora vocês têm que pular ali, vocês têm que fazer o quê? Vocês têm que pular ali? Não faço a menor ideia, mas vamos pular aqui, de repente sim. Pulamos, entramos no Ancoradouro? Acho que não. Pera aí, vamos lá, é aqui, ó. Ele não marca, né? Que esquisito. Mas é aqui, ó. Eu sei que eu estou no Ancoradouro. E agora, o que eu faço aqui? Acho que é só visitar, ele já diz, né? Onde é que é o negócio. Acho que não tem que fazer nada mesmo não, galera. É só chegar aqui, ó. Ele deveria dizer, né? Eu cheguei, ó, no Ancoradouro, pá, pá. Bom, chegamos aqui. Vamos pro próximo ponto, vou mostrar pra vocês onde é que fica o próximo ponto. Não tem mistério, é só chegar aqui que ele já contabiliza, beleza? Vamos pro próximo ponto. Muito bem, galera, agora eu vou mostrar aqui pra vocês onde fica o Côncavo do Coral. O Côncavo do Coral fica aqui nessas ilhas aqui, ó. Você tem que visitar aqui alguma dessas ilhas aqui. E eu vou mostrar pra vocês a localização correta desse lugar, beleza? A ilha correta é essa daqui, ó. Você tem que cair aqui. É quase A1, A2, é B. É quase ali na encruzilhada do A1. É A1, B1, A2, B2. É quase ali naquela pontinha daquela ilha, só cair ali. Vamos lá. Pera aí, vamos cair. Isso, vamos lá. Vai cair nessa pontinha aqui, ó. Show de bola, é bem facilzinho, galera. Não tem muito mistério não. Caiu, olha lá, já contabilizou. Beleza? Côncavo do Coral concluído. Show de bola. E agora vamos pra onde? Agora eu vou mostrar pra vocês onde fica a terceira. O Lago Baiacura. Beleza? E vamos lá, vou mostrar pra vocês. Muito bem, galera, muito bem. Vamos lá. Lago Baiacura. O negócio não é muito simples, não é? Mas fica aqui, ó. Vou dar a coordenada pra vocês direitinho. Deixa eu pular logo aqui. Pera aí. A coordenada é o seguinte, olha. É C5, mas fica bem aqui, ó. Fica entre Fontes Salgadas e Alameda Arborizada. É o nome desse lago aqui. Não é muito simples de descobrir, não, mas tá aqui, ó. Vamos lá. Vamos cair bem aqui nessa posição. Tá aqui, já dá pra ver o lago, ó. Show de bola, vamos cair aqui, vamos que vamos, só vamos na velocidade, ó, já deixa aí seu like, não esquece de se inscrever no canal, compartilha com os amigos aí, pô, dá trabalho fazer esses vídeos aqui. E agora é o seguinte, tô com o editor também, tô treinando ele pra ficar mais fera ainda do que ele já é, e vamos ter aí, pô, muitas coisas novas, muitos vlogs, vamos visitar o Lago Baiacura, já vai contabilizar, aê, contabilizou, show de bola. Galera, se você gostou desse vídeo, deu um trabalho do Cacilda fazer esse vídeo. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Vai estar passando aqui em cima, aqui embaixo. Vai estar passando aqui. Não esquece também de deixar o seu like, compartilhar com a galera. Manda no grupo do WhatsApp aí pros amigos, falou? É isso, audiência. Um abraço. Valeu. Deixa seu comentário aqui, pô. Comenta com todo mundo aí. Respondo geral. Um abraço.